E aí, rapaziada, boa tarde aí, ó. Vocês viram aí que eu acabei de fazer um vídeo aí pro meu amigo Alex lá de Betim, né? Que tá anunciando os pombos aí pra vender. Igual eu falei com vocês aí. Não perde tempo. Quem quiser comprar pomba aí barata aí a R$15, 31-93-43-95-62. O número do telefone dele. Repetindo. 31-93-43-95-62. Entendeu? Alex, nome dele. Então, vou tá agora tentando soltar os meus pombos aqui agora pra ver se dá um voozinho, né? Agora à tarde. São mais ou menos 4h33 da tarde. Eu, hein? Que é isso? É isso mesmo. 4h33 da tarde já. Aí a manada aí, ó. Tá soltando pombo aí, se os pombos der um voozinho mais ou menos, eu vou segurar o vídeo e postar pra vocês verem, igual eu já tô falando aí. Se o vídeo tá ruim, não vou postar não, entendeu? Então vamos soltando essa pombada aí pra nós ver o que vocês vão arrumar aí, ó. Já tem dois aqui pro lado de fora mesmo. E aí, passeata? E aí, vamos passear a gente, vamos passear a gente. Passear a gente. Sabadão aí, ó. Sabadão, vamos pôr essa pombada pra fora aí, ó. Vai a bombada, vai a bombada. Vai a bombada. Confiando que essa bombada não vai querer voar não, viu? Tô desconfiando que essa bombada não vai querer voar não. Pode ser, viu, gente? Tá tentando tocar mais uns pombos aí, ó. Aí a galera que voaram aí, ó. Esse bandinho aí, ó. Olha o tanto aposado. Aí, voaram o bando, agora ficou bom. Agora vamos lá pra rua. Lá pra rua pegar esse bandão aí. Galera, galera. Olha o bando no céu, olha nessa. Sabadão aí, ó, 2 de dezembro aí, ó. Vamos registrar essa pombada voando aí no céu aí, ó. Dá o bando, dá o bando, dá o bandão. Segue o vídeo aí, galera. 4h30 da tarde aí, a pombada no céu aí, ó. Renatão aí divulgando a pombada aí no sabadão, ó. 2 de dezembro. Segue o vídeo aí, ó. Galerona aí, ó. Ah, vai bem, vozinho aí, ó. Ó o bandão aí, ó. Bandão aí de pombo, ó bandão. Vai lá pombada, vai lá pombada. Pombada só no céu de sarzedo aí nesse sabadão aí, ó. E tá pintando chuva na área aí, tá? Vai lá, pombada. Salve, salve aí pro meu amigo Everton, que tá nos Estados Unidos aí, ó. E aí, o Everton frita cortando na alta aí nos Estados Unidos, hein? A galera, tá pingando chuva, hein? Tá pingando chuva aqui em Sarzedo.
bandão, olha o bandão aí. Só querendo abaixar aí. Nesse sabadão, 2 de dezembro aí, ó. Filmar com base lá de cada rua. Pega o vídeo aí com fundo de música aí, ó. A pombada só cortando o céu em cima de casa aí, ó. Nesse sabadão aí, ó. 4:00 PM. É, tem. Um abraço aí, um salve aí pro meu patrocinador, o Everton, que mora nos Estados Unidos. É isso aí, o Everton. Patrocinador dessa pombada toda aí, ó. Ó o bandão, segue o vídeo aí, Everton. Segue o vídeo aí, Everton. Nesse sabadão aí, ó. Salve, salve pro Isaías de Betim aí, ó. Alex de Betim. Pete de Nova Lima. Mairone de Divinópolis. Tiaguinho de Divinópolis. Alexandre de Birité. Salve, salve, galera. Um abraço e um salve aí pra família Imperial Rússia, que nos assiste nossos vídeos aí também aí, ó, lá da Rússia. Salve, salve. Um abraço aí pro meu amigo Cristiano, Christian, do bairro Planalto ali, ó. Nosso amigão Ronan também aí, ó. Um abração e um salve aí pro meu amigo Marcão, do bairro Brasília. Um abraço aí, Marcão. Juninho do Palmital, salve, salve aí, galera. Vai lá, pombada, ó, o bandão só voando em cima de casa aí, ó. Vai lá, pombada, vai lá, pombada. E tá ameaçando de chover, viu, gente? Tá pingando uns pinguinhos de chuva frio, gostoso. E pra lá o céu tá azul. Vamos posar a qualquer momento aí. E nós vamos estar seguindo pra casa aí agora, agora, agora aí, ó. Segue o vídeo, galera. Puxar um zoom aqui pra ficar mais bonito. Bombado, galera. Tá baixa na baixa aí, ó. Segue o vídeo, galera. Um abraço pra todo mundo do canal aí, ó. Estamos chegando a 5 mil inscritos aí. Muito obrigado pra todo mundo do canal aí. E lembrando a galera que não é inscrito aí, ó, se inscreva aí, gente. E aciona o sininho aí pra você estar recebendo atualizações aí de vídeos novos. A pombada só posando o prédio aí. Pousou mais um bandinho. Pousou mais dois. From London to Taiwan, I've been all around the globe. Pousou mais dois. Pega o vídeo aí com fundo de música aí, ó. E essa pombada bonita voando em cima de casa aí, ó. Na pura realidade aí, ó. E tá pingando chuva aqui, hein? Sarzedo, hein? Só falta esse bandinho abaixar. Só falta esse, hein, galera. Um abraço aí pra rapaziada toda aí do canal aí, ó.
pombada, vai na pombada. Só falta esse bandinho tá baixando aí, ó. Vamos receber essa pombada lá em casa, né, gente? Vamos lá pro lote receber essa pombada lá embaixo. Tamo junto aí, ó. Chegamos aqui embaixo. Os pombos estão tudo aí, catando esses pins. Olha na pomba lá, ó. Chanada do Everton lá. Ela vai subir com o morracinho, ó, lá. Como é que é a pomba lá, vai? Ah. Vamos lá ver qual é que é a dela. O que ela vai fazer sozinha lá pra cima? Vamos atrás dela, ver o que ela vai arrumar. Vou... Vira aí, ó. Creio que os pombos estão com fome nesse gato, nesse momento. Vou estar fazendo o tratamento deles aqui agora, no terreiro aqui agora. Tem um bocado de pombo dentro do pombal ali, vou pôr pra fora pra todo mundo comer igual. Se não um come, outro não come. Vou dar uma pausa no vídeo aí. Vamos lá tratar dessa pombada aí agora. Pombada, pombada, só no rango aí, ó. Olha como é que essa pombada consome o milho rapidinho aí, ó. Mostrando a pombada nesse sabadão aí, ó. Tratamento da pombada agora à tarde. 10 para 5. We'll be right back.
sabadão, 2 de dezembro, 2 de janeiro. Olha a pombada aí, galera. Se tiver errada a data aí, vocês me desculpem, galera. Mas a pombada estão aí, ó. Segue o vídeo aí, galera, nesse sabadão, 2 de janeiro aí, ó, já pombada aí, ó, só passeando pro terreiro afora aí. Olha a pombada toda aí, ó. Todo mundo no terreiro aí zoando nesse sábado aí, ó. Às 4h53 da tarde. Renatão aí mostrando a pombada pra galera toda. Depois daquela revoada que teve agorinha mesmo. Lembrando a turma aí, quem quiser comprar pombo barato aí, o Alex de Betim está vendendo no vídeo anterior aí que eu fiz aí, hein. Dá uma cubada no número de telefone lá e aproveita a oportunidade. Pombada toda aí. Não tá mais dando outra recalchutada ali com a comida, né? Vamos lá.
isso aí, pessoal. Segue o vídeo aí. Só consumindo misa. É bom pra encher. Vai ensinar lá. Mergulhador aí. O vídeo aí, galera, vendo essa pombada bonita aí, ó, agora nessa tarde aí de sabadão aí, ó, 4h57 da tarde. Olha o terreiro repleto de pomba aí. Olha aí o Everton, a pombada aí, meu jovem. Como é que os pombos ficam assustados, ó. Já fica doido pra voar, ó. Viu? Olha isso. Estrelou pomba tudo telado aí, ó. Pombado, segundo voozinho da tarde aí, ó. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And aí, galera, nesse sabadão, 2 de janeiro, sabado mostrando bonitão aí. We'll be right back.
safada. Segue o vídeo aí com fundo de música eletrônica aí, ó, tocando na alta aí, ó. Voando de barriga cheia. Vamos descer pombada. Por hoje chega. Estão querendo aposar. Estão querendo aposar, hein? Vamos aguardar pra ver aí, ó. Pombada aí, a revoadinha agora de sábado aí, ó. 2 de janeiro de 2021. Começando o ano aí, arrebentando. Um salve aí, meu amigo Ninho, que está nesse momento trabalhando fora. Um abraço aí, Ninho, se você está assistindo esse vídeo aí hoje aí, ó. Renatão aí, mandando um abraço pra você, aonde você estiver aí trabalhando aí, ó. Salve, salve, meu amigo Ninho. Criador de pombo federal também. Vai lá, pombada. Pombada tá gostando de voar em cima de casa hoje, tá? Até de barriga cheia. Segue o vídeo aí, ó. Com balançada a música tocando aí, ó. E essa pombada voando em cima de casa aí, ó. Um abraço pra todo mundo inscrito do canal. Salve, salve, Weberton. Um abraço, meu jovem. Como é que tá o frio nos Estados Unidos aí? A pombada nossa voando aí, ó. Vai lá, pombada. A pombada tá posa ou não posa, viu, gente? Posa ou não posa. Descendo os pombos lá em casa. E por hoje é só, né, gente? Por hoje chega. Os pombos hoje mostraram o que tinha que mostrar. Voaram bem hoje em cima de casa aí, ó. Tá ótimo. Só guardar essa pombada descer aí, ó. Segue o vídeo, segue o vídeo. Partindo aí para meia hora de vídeo aí, ó, dos pombos voaram um bocado, vídeo no terreiro andando, vídeo no terreiro tratando e vídeo agora voando mais uma vez aí, ó. Resumindo, 15 minutos de voo no máximo e o resto foi filmagem normal. É isso aí, galera. A pombada pousou lá, estacionaram lá. Tô aqui em casa já. Então vocês viram aí, né? Pombinho voaram bem. Deu pra mostrar os pombos do terreiro aí pra turma ver. Os pombos andando, passeando pro terreiro afora. Mais um voozinho agora na parte da tarde. E é isso aí, ó. Uma boa tarde pra todo mundo. De sabadão. Amanhã é 3 de janeiro já. E vamos lá pro domingão amanhã. Tá fazendo outra revoada aí. Se o tempo amanhecer bonito, sem chuva, hein? Vou ficando por aqui.
Um abraço pra galera aí.